Olá, grandes ticos, como vocês estão? Oi, estou aqui começando a Razorritocito. Mais um vídeo de Blocks Fruit. Deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa as notificações, compartilha esse vídeo com seu little friend, com seu amiguito. E, mano, hoje o negócio é o seguinte, meu parceiro. Estava na loja, promoção que eu tô, o caminhão tombou e nós pegou, meu parceiro. Promoção porcaria nenhuma, né? Vamos ser bem sinceros. Porque eu tive que pagar 600 mango, não, 600 mil belis, né, mano, pra conseguir basicamente, né, comprar essa fruta, né? E é, já falei também, vocês já devem tá vendo aí pelo título. E, mano, eu comprei a Diamond, velho. Comprei a Diamond. Cara, é a única fruta, eu acho que tem aquilo que eu ainda não experimentei, mas aquilo eu conheço. Só que a Diamond é a única fruta que eu não tenho. Exatamente. A Diamond é a única fruta que eu não tenho. Nossa senhora, até... Nossa, olha, cara imponente. Mas, mano, a Diamond é a única fruta que eu não tenho, mano. É a única fruta que eu ainda não tinha visto, não sei de nada. E, mano, nesse momento, eu já vi que ela é uma Zoan, né? É... Zoan? Zoan. E a gente se transforma aqui, ó. Eita, tô todo em diamante. Caramba, que da hora, mano. Fico bonitones. Fico bonitones. Tá, deixa eu ver se eu transformado acontece alguma coisa. Vamos ver quanto de dano ele me dá. 2000 e pouquinho. Nossa, eu vou morrer aqui desse jeito. Calma aí, ô coelhinho. Mano, que espadada bruta, velho. Levei logo 2000 na chambra. Mano, não era pra ser tudo assim não, viu, meu consagrado? Dá uma segurada aí, ô coelhinho do mal. Tá, ó, eu vou usar agora, me transformei. Vamos ver quanto de dano eu vou levar aqui, mano. Eu posso levar só duas espadadas. Ó, 1500. Quer dizer que o dano já deu aquela, né? Caramba, só que, mano, ô, os bichos daqui batem muito forte, velho. Mas deixa eu fazer o seguinte, mano. Deixa eu vir aqui. No! Chutei lá pra cima, cai! Tá, beleza. Deixa eu arrebentar ele na porrada. Que daí... Pera aí, eu consigo dar mais ataque? Consigo. Agora eu mato com habilidade. E, mano, ó, vamos ver quanto de maestria, quanto de maestria. Pelo menos um 80? Não, não foi 80. Mas tá suave, mano. Vamos arrebentar mais esse aqui na porrada? Ativar o haki, né? A gente não é besta. Ativar o óculos do Doflamingo. E... Vral! Beleza, será que vai pro 80? Não, não foi pro 80. E, mano, muitos de vocês me deram algumas dicas e falaram um pouco sobre a Buda. Eu, particularmente, tô bem interessado nela. E vocês falaram pra eu usar a máscara Gol, né, mano? Porque a máscara Gol, ela recupera a vida enquanto a gente tá dando porradones. Mas, ó, level 81. Deixa eu aproveitar, deixa eu fazer isso. Diamond Hail. É tipo, é corrente? Hail? Hail? Eu não sei, meu inglês é péssimo, mas a gente ignora. Tá, deixa eu já vir aqui. Pelo menos dá pra gente se locomover, sim. Não, o que, que adianta eu tá vindo pra cá? Eu tenho que ir lá pegar meu BBC, mano. Meu BBC não fica lá, fica aqui. Tá, vamos lá, deixa eu vir aqui. Tranquilo. Pera aí, eu preciso desativar o meu óculos primeiro. Falou, óculosito. Vamos pegar aqui. Máscara, máscara, máscara. Ih, rapaz, chapéu do sopro, chapéu, anel, shizui, polo, espada. Eita, lasqueira. Lâmina da meia-noite, máscara Gol aqui. Pronto. Agora a gente pode pegar, ó. Vral. Acho que agora tá mais da hora, hein, mano. Agora que a gente tá com a Diamond ali, recuperar uma vidazinha, né, meu parceiro. Bom, poderia ter o boss aqui pra gente poder dar uma enfrentada, né, mano. Mas acho que o pessoal aqui já deu uma derrotadinha nele de leves. Bom, mas vamos lá. Próximo ataque, vamos lá. É... Então tá, né. Então tá, né. Então tá, né? Não entendi muito bem, mas vou fingir que eu entendi. Bom, a Diamond basicamente é uma fruta... Mano, é bonito, velho. É bonito. Tipo, tu fica diamante, ó. E a minha luz em volta é a cor do haki. Nossa, mano, fica muito lindo, velho. Eu não tinha visto isso. Fica muito bonito. Muito bonito mesmo. Uau, velho. Tô impressionado agora, mas tome, né? É, eu acho que é um bom negócio ficar desse jeitinho, mano. Tá, vamos lá. Não, me destransformei. Beleza. Ó, esse ataque aqui é forte, hein? Esse ataquezinho aqui é forte. Caramba, por que que tem isso daqui aqui? Tá, ganhei um título. Agora, pra que serve esse título é uma boa pergunta, mano. Eita, os piratas apareceu, mano.
Toma, eu já vou lá. Vou lá, vou pegar negócio nos pirata. Eu precisava saber pra que que serve isso daqui, mano. Quem puder comentar, porque eu ainda não sei. Eu sei que tem algumas coisas pra fazer, mas eu não sei exatamente o que ainda me falta. Mas eu sei que tem algumas coisas pra eu poder fazer. Lariari, com licença. Eu acho que já tem gente lá no castelo, hein. Vou lá que eu pego sem de frag. Querida, cheguei. Deixa eu ver se ele... Vou mandar aliada aqui pro bicho. Não mata o bicho. Good job. Já acabou? Nossa, não durou de nada, hein, mano? Vim aqui mó à toa. Aff. Off. Tá bom, né? Fazer o quê? Vou reiniciar. Pelo menos eu acho que eu ganhei o fragmentinho ali, mano. Revivi. Pronto. Caramba, mano. Eu até gostei da Diamond. Tipo, é uma sensação de amor e ódio. Eu acho que eu ainda não consegui definir o meu sentimento por ela. Mas vamos lá. Máscara Gol. Nossa, eu jurava que isso daqui era o boss, mano. What? Era o baú, velho. Mano, o que que eu tô na cabeça? Eu confundi o baú com o boss, mano. Ai, gente, eu não tô louco ainda não, tá? Não tô louco. Meu Deus, como eu pude confundir isso? Tá, mas vamos lá. Vamos mais uma vez. O C, se a gente segura, dá bastante dano. Finaliza no X, tranquilo, tranquilo. Mano, ela é uma fruta que dá até uns ataques, porque geralmente a Dragon ela é bem forte. Mas, por exemplo, a Buda, ela já não é muito no ataque dela, e sim nos status. Ok, temos o Solar Flare agora, que é a última habilidade, vamos ver. Eita, pega. Eu não sei o que faz não, hein, velho. Toma. Nossa, os ataques demoram pra voltar, hein? Roda, roda, roda. Roda, roda, roda. Vamos ver, Solar Flare aí. Nossa, dá 2000 tarará de dano, hein? Eu só não entendi se stuna, se faz alguma coisa. Mas é uma habilidade que demora muito pra voltar. Muito, muito, muito mesmo. Mas, ó, eu acho que é uma fruta legal pra estar se usando aqui pra poder upar. Até porque ela segura bastante o dano. Faz com que você não tome muito dano. Então, é um negócio interessante até, né? Bom, deixa eu ver agora. Eu vou chamar a atenção de vários aqui. Chega mais, ô coelhada. Vem, vem, tá. Vamos lá. Ah, meio que joga pra longe. Tá, esse daqui dá dano em só um. É, pra dano assim, pro uso da fruta. Eu não sei explicar se eu, né, mas, cara, é estileira, velho. É que os estilos de luta estão muito fortes, né, mano? Tipo, isso é uma coisa que a gente não pode simplesmente esquecer. Só que eu queria voltar pra Budazinha, né, mano? Tô pensando em, talvez, seriamente comprar a Buda com Robux, cara. Pra poder fazer... Se bem que eu poderia também comprar umas outras coisas com Robux, né? Tem uma Game Pass... Duas, no caso, né? Que eu ainda não comprei aqui. Que tem essa de... A gente consegue colocar mais um tesouro, mas eu não sei se eu vou comprar. E o notificador de fruta, mano. Só que o notificador de fruta, se a gente for comprar, uma bolada, hein, mano. Nu! É uma bolada. O negócio é insanidade pura. Mas, ó, eu queria terminar de também upar o meu Electric Claw pra ficar sussu. Mas, né, tamo daquele jeito. Mas, cara, eu prefiro a... Ai, a Buda do que a Diamond, com certeza, né? Porque a Buda, ela tem vários fatores quando a gente consegue despertar ela. Onde a gente consegue acertar a hit de mais longe, onde ela reduz bem o dano. Eu não devia ter trocado a minha Buda, né? Mas a gente tá aqui por um bem maior. O bem de entretê-lo e ver as minhas idiotices. Então, né? Fazer o quê? Bom, mas galera, é isso, velho. A gente testou aí a Diamond, vimos como ela funciona, desbloqueamos ela e agora só falta uma fruta na nossa lista, que é aquilo, mano. Vamos ver como é que a gente desenrola o rolezinho aí. Mas, família, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Tamo junto. Até o próximo vídeo. É nóis. Valeu. Tchau. Uou!